Aí o barulho aqui na frente, ó. Ó, tá escutando, ó? É a pastilha de freio aqui, ó. Tá vendo? O disco aqui, ó, tá vendo? Já tá comido. Tá vendo que tá bem comido já? Tem uma vala. E a pastilha aqui, ó, tá chegando às últimas, entendeu? E aí, no caso, ela folgou, ó. O barulho é esse aqui, ó.